Atenção, atenção, todas as emissoras de televisão. A partir desse momento, em cadeia com a Agência Nacional. A Agência Nacional do Ministério da Justiça e Negócios Interiores, no circuito especial de A Voz do Brasil, no comando de uma rede brasileira de rádio e televisão, falando diretamente da Central do Brasil, no comício das reformas de base, vai apresentar neste momento a palavra de Sua Excelência, o senhor Presidente da República, Dr. João Goulart. O presidente João Goulart é acompanhado por sua excelentíssima esposa, a senhora Maria Tereza Goulart, primeira dama do país. Uma transmissão da Agência Nacional do Ministério da Justiça e Negócios Interiores. Brasileiro, valoroso povo do estado de Guanabara, eu vou agradecer, em primeiro lugar, as organizações sindicais promotoras dessa grande manifestação. Agradecer ao povo brasileiro por essa demonstração extraordinária que assistimos emocionados aqui nessa cidade do Rio de Janeiro. Quero agradecer também aos sindicatos que de todos os estados mobilizaram os seus associados, dirigindo minha saudação a todos os patrícios nesse instante, mobilizados em todos os recantos do país e ouvindo o povo através do rádio ou da televisão. Dirijo-me a todos os brasileiros, não apenas aos que conseguiram adquirir instrução nas escolas, dirijo-me também aos milhões de irmãos nossos que dão ao Brasil mais do que recebem e que pagam em sofrimento, pagam em miséria, pagam em privações o direito de ser brasileiro e de trabalhar de sol a sol pela grandeza desse país. Presidente de 80 milhões de brasileiros, quero que minhas palavras sejam bem entendidas por todos os nossos patrícios. Vou falar em linguagem franca, que pode ser rude, mas é sincera e sem subterfúgio. É também uma linguagem de esperança de quem quer inspirar confiança no futuro, mas de quem tem a coragem de enfrentar sem fraqueza a dura realidade que vivemos.
Aqui estão os meus amigos trabalhadores vencendo uma campanha de terror ideológico e de sabotagem cuidadosamente organizada para impedir ou perturbar a realização desse memorável encontro entre o povo e o presidente na presença. Presidente, na presença das lideranças populares mais expressivas desse país, que encontram-se com cívica, chegou-se a proclamar trabalhadores brasileiros. Esta concentração seria um ato até como se no Brasil trabalhadores a reação ainda fosse dona da democracia, o proprietário das praças e das ruas. Desgraçada democracia, se tiver que ser defendida por esses democratas. Democracia para eles, trabalhadores, não é o regime da liberdade da reunião para o povo. O que eles querem é uma democracia de um povo emudecido, de um povo abafado nos seus anseios, de um povo abafado nas suas reivindicações. A democracia, trabalhadores brasileiros, a democracia, meu Patrício, que eles desejam impingir-nos, é a democracia do antipovo, a democracia da antirreforma, a democracia do antissindicato, ou seja, aquela que melhor atenda os seus interesses ou dos grupos que eles representam. A democracia que eles pretendem é a democracia dos privilégios, é a democracia da intolerância, é a democracia do ódio. A democracia que eles querem, trabalhadores, é para liquidar com a Petrobras. É a democracia dos monopólios nacionais e internacionais. A democracia que pudesse lutar contra o povo. A democracia que levou o grande presidente Vargas ao extremo sacrifício. Ainda ontem, trabalhadores, eu afirmava no arsenal de marinha, envolvido pelo calor dos trabalhadores daquela marinha, que a democracia jamais poderia ser ameaçada pelo povo, quando o povo livremente vem para as praças, a praça que é do povo, a rua que é do povo. Democracia, trabalhadores brasileiros. Democracia, meus patrícios, é o que o meu governo vem procurando realizar, como é do meu dever. Não só para interpretar os anseios populares, mas também para conquistá-los pelo caminho do entendimento e da paz. Não há ameaça mais séria à democracia, trabalhadores, do que a democracia que desconhece os direitos do povo. Não há ameaça mais séria à democracia do que tentar estrangular a voz do povo, dos seus legítimos líderes populares, fazendo calar as suas reivindicações. Estaríamos assim, brasileiros, ameaçando o regime se nos mostrássemos surdos aos reclamos da nação, desta nação
e desses reclamos que de norte a sul, de leste a oeste, levanta o seu grande clamor pelas reformas de base e de estrutura, sobretudo. Sobretudo pela reforma agrária, que será o complemento da abolição do cativeiro para dezenas de milhões de brasileiros que vegetam no interior em revoltantes condições de miséria. A ameaça à democracia, enfim, não é vir confraternizar com o povo na rua. A ameaça à democracia é empolhar o povo brasileiro, é explorar os seus sentimentos cristãos na mistificação de uma indústria do anticomunismo. Insurgindo o povo até contra os grandes e luminosos ensinamentos dos grandes e santos papas, que informam notáveis pronunciamentos das mais expressivas figuras do episcopado nacional. O inolvidável Papa João XXIII é quem nos ensina, povo brasileiro, que a dignidade da pessoa humana exige normalmente, como fundamento natural para a vida, o direito e o uso dos bens da terra, ao qual corresponde a obrigação fundamental de conceder uma propriedade para todos. É dentro desta autêntica doutrina que o governo brasileiro vem procurando situar a sua política social, particularmente no que diz respeito à nossa realidade agrária. O cristianismo nunca foi um escudo para os privilégios condenados pelos santos padres, nem também trabalhadores, nem também brasileiros, nem também os rosários podem ser levantados contra a vontade do povo e as suas aspirações mais legítimas. Não podem ser levantados os rosários da fé contra o povo que tem fé numa justiça social mais humana e na dignidade da criação humana. Os rosários não podem ser erguidos contra aqueles que levam a disseminação da propriedade da terra, hoje ainda em mão de tão poucos, de tão pequena minoria. Brasileiros, aqueles que reclamam do presidente da República uma palavra tranquilizadora para a nação, aqueles que em todo o Brasil nos ouvem nessa oportunidade, o que eu posso dizer é que só conquistaremos a paz social através da justiça social. Perdem o seu tempo aqueles que imaginam que o governo seria capaz de sufocar a voz do povo ou de abafar as suas reivindicações. Perdem o seu tempo também os que temem que o governo passe a empreender uma ação subversiva na defesa de interesses políticos ou pessoais. Como perdem também o seu tempo, trabalhadores, o que esperam desse governo uma ação repressiva dirigida contra o povo, contra os seus direitos ou contra as suas reivindicações. Ação repressiva, trabalhadores brasileiros. Ação repressiva, bravo povo carioca, é a que o governo está praticando e vai ampliá-la cada vez mais e mais implacavelmente aqui na Guanabara e em outros estados. Muito
contra aqueles brasileiros, contra aqueles que especulam com as dificuldades do povo, contra aqueles que exploram o povo e que sonegam gêneros alimentícios, o que jogam com seus preços. Ainda ontem, trabalhadores, ainda ontem, povo carioca, dentro de associações de cúpula, de classes conservadoras, e badianos de ontem levantavam a voz contra o presidente pelo crime que o presidente está praticando de defender o povo contra aqueles que os exploram na rua, contra aqueles que os exploram nos seus bairros, através da exploração e da ganância. Mas, povo brasileiro, não mediram o sono às manifestações de protesto dos gananciosos, mascaradas de frases patrióticas, mas que, na realidade, traduzem suas esperanças e os seus propósitos de restabelecer a impunidade para suas atividades antipopulares e antissociais. Por outro lado, povo brasileiro, não receio de ser chamado de subversivo pelo fato de proclamar, e tenho proclamado e continuarei proclamando em todos os recantos da pátria, a necessidade. A necessidade, trabalhadores, da revisão da atual Constituição da nossa República, que não atende mais aos anseios do povo e aos anseios de desenvolvimento dessa nação. A Constituição atual, trabalhadores, é uma Constituição antiquada, porque legaliza uma estrutura socioeconômica já superada. Uma estrutura injusta e desumana. O povo quer que se amplie a democracia, quer que se ponha fim aos privilégios de uma minoria, que a propriedade da terra seja acessível a todos, que a todos seja facilitado participar da vida política do país através do voto, podendo votar e podendo ser votado. Que se impeça a intervenção do poder econômico nos pleitos eleitorais e que seja assegurada a representação de todas as correntes políticas, sem quaisquer discriminações ideológicas ou religiosas. Todos brasileiros, todos têm o direito à liberdade de opinião e de manifestar também sem temor o seu pensamento. É um princípio fundamental dos direitos do homem, contido na própria Carta das Nações Unidas, e que temos o dever de assegurar a todos os brasileiros. Está nisso, trabalhadores, está nisso, povo brasileiro, o sentido profundo desta grande e incalculável multidão que presta nesse instante a sua manifestação ao presidente, que vem também prestar-lhes conta dos seus problemas, mas também das suas atitudes e das suas posições na luta que vem enfrentando, luta contra forças poderosas, mas confiando sempre na unidade do povo e das classes trabalhadoras, unidade que há de encurtar o caminho da nossa emancipação.
é apenas de se lamentar que parcelas ainda ponderáveis que tiveram acesso à instrução superior continuam insensíveis, de olhos e ouvidos fechados à realidade nacional. São certamente trabalhadores os piores surdos e os piores cegos, porque poderão, com tanta surdez e com tanta cegueira, ser amanhã responsáveis perante a história pelo sangue brasileiro que possa ser derramado ao pretenderem levantar obstáculos à caminhada do Brasil e à emancipação do povo brasileiro. De minha parte, à frente do Poder Executivo, tudo continuarei fazendo para que o processo democrático siga o caminho pacífico, para que sejam derrubadas barreiras que impedem a conquista de novas etapas de progresso. E podeis estar certos, trabalhadores, de que juntos, governo e povo, operários, camponeses, militares, estudantes, intelectuais e patrões brasileiros que colocam os interesses da pátria acima dos seus interesses, haveremos de prosseguir e prosseguir de cabeça erguida a caminhada da emancipação econômica e da emancipação social desse país. O nosso lema, trabalhadores do Brasil, é progresso com justiça e desenvolvimento com igualdade. A maioria dos brasileiros já não se conforma com a ordem social imperfeita, injusta e desumana. Os milhões que nada têm impacientam-se com a demora, já agora quase insuportável, em receber os dividendos de um progresso tão duramente construído, mas construído também com o esforço dos trabalhadores e com o patriotismo dos humildes. Vamos continuar lutando pela construção de novas usinas, pela abertura de novas estradas, pela implantação de mais fábricas, de novas escolas, por hospitais para o povo sofredor. Mas sabemos, trabalhadores, que nada disto terá sentido profundo se ao homem não for assegurado o sagrado direito ao trabalho e uma justa participação no desenvolvimento nacional. Não, trabalhadores, não, brasileiros, sabemos muito bem que de nada vale ordenar a miséria nesse país. Nada adianta dar-lhe aquela aparência bem comportada com que alguns pretendem iludir e enganar o povo brasileiro. Meus patrícios, a hora é a hora das reformas. Reformas, brasileiros, reformas de estrutura, reformas de métodos,
reformas de estilo de trabalho e reformas de objetivos para o povo brasileiro. Já sabemos que não é mais possível progredir sem reformar, que não é mais possível acomodar, que não é mais possível admitir que essa estrutura ultrapassada possa realizar o milagre da salvação nacional para milhões e milhões de brasileiros da portentosa civilização industrial, porque dela só conhecem apenas a vida cara, as desilusões, o sofrimento e as ilusões passadas. O caminho das reformas é o caminho do progresso e da paz social. Reformar trabalhadores é solucionar pacificamente as contradições de uma ordem econômica e jurídica superada, inteiramente superada pela realidade dos tempos em que vivemos. Trabalhadores, acabei de assinar o decreto da Supra. Assinei, meus patrícios, com o pensamento voltado para a tragédia do irmão brasileiro que sofre no interior da nossa pátria. Porém, é necessário que se diga que o decreto da Supra não é ainda aquela reforma agrária pela qual nós lutamos. Representa, como ainda há pouco afirmava o governador de Pernambuco, apenas um passo à frente no caminho das grandes reformas de estrutura. Esse decreto ainda não representa, trabalhadores, a carta de alforria do camponês abandonado. Mas é, repito, o primeiro passo. Representa uma porta que se abre para a solução definitiva do problema agrário brasileiro. O que se pretende com o decreto que considera de interesse social para efeito de desapropriação as terras que ladeiam os eixos rodoviários, os leitos de rodovias, açudes públicos federais e terras beneficiadas com saneamento da União, é tornar produtivas áreas inexploradas ou subutilizadas, ainda submetidas a um comércio especulativo, a um comércio odioso, a um comércio intolerável. Não é justo, trabalhadores, que o benefício de uma estrada construída com o dinheiro do povo venha beneficiar apenas as pequenas minorias latifundiárias desse país. Não se compreende que uma estrada como a Rio Bahia, que os 800 quilômetros asfaltados da Rio Bahia, que custaram 70 bilhões de cruzeiros ao povo brasileiro, venham a beneficiar os latifundiários, que têm o seu valor multiplicado nas suas propriedades. Se aquela estrada foi feita com o dinheiro do povo brasileiro, o povo tem que participar daquela estrada e das terras situadas ao lado do seu eixo. Mas, trabalhadores, reforma agrária com pagamento prévio em dinheiro não é reforma agrária, trabalhadores brasileiros.
reforma agrária, como consagra a nossa Constituição, precisando pagar à vista e pelo justo valor, não é reforma, é negócio agrário que interessa apenas aos latifundiários e a eles que sustentam. Sem reforma constitucional, trabalhadores brasileiros, não poderá haver uma reforma agrária autêntica que atenda aos anseios dessa nação e aos reclamos do povo brasileiro. Sem emendar a Constituição, que tem acima dela o povo, que tem acima dela essa multidão que aqui está nessa praça pública. Podemos, pode votar leis agrárias honestas e bem-intencionadas, mas nenhuma delas será capaz de poder modificar as estruturas profundas que devem ser modificadas em benefício desse país. Muito bem, apoiado! Camponeses brasileiros, convênios da colaboração patriótica e técnica das nossas gloriosas Forças Armadas, em convênio realizado com a Supra, graças a essa colaboração, meus patrícios, eu espero que dentro de menos de 60 dias já comecem a ser divididos latifúndios às beiras das estradas. Muito bem! Que já comecem a ser divididos latifúndios aos lados das ferrovias, aos lados dos açudes construídos com o governo, com o dinheiro do povo, ao lado das obras de saneamento realizadas com o sacrifício da nação. E feito isso, trabalhadores do campo já poderão então ver concretizada, embora em parte, a sua mais sentida e justa reivindicação, aquela que o dará um pedaço de terra própria para ele trabalhar, um pedaço de terra para ele cultivar. Aí então, o trabalhador e a sua família sofrida, irá trabalhar para ele, porque até aqui ele trabalha para os donos da terra que ele aluga, ou para os donos da terra que ele entrega um e-mail, a sua produção. E não se diga, trabalhadores, e não se diga, povo brasileiro, que há meios de fazer a reforma sem mexer a fundo na nossa Constituição. Em todos os países civilizados do mundo, já foi suprimido do texto constitucional aquela parte que obriga para as desapropriações de interesse social o pagamento prévio, o pagamento em dinheiro. No Japão brasileiro, há mais de 20 anos no Japão, já se fez a reforma agrária, pagando em títulos e em bônus daquele país ao prazo de 20 anos e ao juro de 3%. E naquele tempo,
quem promoveu e iniciou a reforma agrária no Japão foi um general americano que não podia ser chamado de comunista, nem de agitador e nem de inconveniente aos interesses nacionais. Foi o general MacArthur que realizou já 20 anos atrás a reforma naquele país. Na Itália, já também há mais de 15 anos, realizou-se uma reforma popular. E áreas da Itália, como a Calábria, passaram a multiplicar a sua produção. E os colonos italianos passaram a ter o seu pedaço de terra própria para produzir. No México, já mais também de 12 anos, está se completando a reforma agrária, onde se entregou mais de 30 milhões de hectares de terra aos trabalhadores mexicanos, também com pagamento em 25 anos e juro nunca superior a 5%. Na própria Índia também já se fez a reforma agrária de mais da metade da área cultivável daquele país. Portanto, não existe argumento capaz de poder afirmar que no Brasil, uma nação jovem que se projeta para o futuro, graças ao seu povo, não se possa também fazer a reforma da Constituição para a reforma agrária autêntica e verdadeira. A reforma agrária não é capricho de um governo, de uma pessoa ou de um programa de partido. A reforma agrária é produto da inadiável necessidade de todos os povos do mundo. E aqui no Brasil, ela constitui a legenda mais viva nas esperanças do povo brasileiro, especialmente dos trabalhadores rurais da nossa pátria. A reforma agrária também é, trabalhadores, uma imposição do próprio imperativo do progresso nacional. É também a maneira de melhorarmos e de ampliarmos o nosso mercado interno, que necessita aumentar a sua produção para poder sobreviver. Os tecidos, os sapatos, sobram nas prateleiras das lojas e das nossas fábricas, que estão produzindo ainda muito abaixo da sua capacidade. Mas enquanto sobram os tecidos nas prateleiras, o povo brasileiro vive nu no interior da nossa pátria. As crianças vivem sem calçado. Porque não tem poder aquisitivo, porque não tem dinheiro para comprar esse produto. Assim, a reforma agrária é indispensável não só para aumentar o nível de vida do homem do campo, mas também para dar mais trabalho à nossa indústria e melhor remuneração ao trabalhador urbano. Interessa, por isso, a todos os industriais e a todas aquelas forças produtoras que se interessam realmente pelo desenvolvimento do nosso país. A reforma agrária é necessária e indispensável, enfim, à nossa vida social e econômica, para que o país possa progredir em sua indústria e no bem-estar do seu povo. Como garantir, trabalhadores, o direito de propriedade autêntica quando dos 15 milhões de brasileiros que trabalham na terra, apenas 2 milhões e meio são proprietários dessa terra? O que estamos pretendendo fazer no Brasil, pelo caminho da reforma, especialmente da reforma agrária, não é diferente, portanto, do que já se fez em todos os países subdesenvolvidos do mundo. É uma etapa de progresso
que precisamos conquistar e que haveremos de conquistar, trabalhadores brasileiros. E esta manifestação deslumbrante que presenciamos diante dos nossos olhos é o testemunho mais vivo de que a reforma agrária será conquistada para o povo brasileiro. Bem. O próprio custo da produção, trabalhadores, o próprio custo dos gêneros alimentícios está diretamente subordinado às relações entre o homem e a terra. Num país em que se paga aluguéis da terra que vão a mais de 50% da produção obtida naquela terra, não pode haver gêneros baratos, não pode haver tranquilidade social. Bem. No meu estado, por exemplo, no meu estado, no estado do deputado Leonel Brizola, 75. No nosso estado, trabalhadores, 75% da produção de arroz é realizada em terras alugadas e o arrendamento já vai a mais de 55% do valor da produção. O que ocorre no Rio Grande é que um arrendatário de terra para o plantio de arroz paga em cada ano o valor total daquela terra que ele produz para o proprietário. Esse inquilinato rural, desumano e medieval é o grande responsável pela produção insuficiente e cara, que torna também cada vez mais insuportável a vida para as classes populares no nosso país. A reforma agrária, trabalhadores, e o povo sabe, só prejudica a uma pequena minoria de insensíveis que deseja manter o povo escravo e a nação submetida a um miserável processo de vida. E é claro, trabalhadores, que só pode ser iniciada uma reforma agrária em terras economicamente aproveitáveis. É claro que não poderíamos começar uma reforma agrária para atender aos anseios do povo lá no estado do Amazonas ou do Pará. A reforma agrária deve ser iniciada nas terras mais valorizadas e ao lado dos grandes centros de consumo, com transporte fácil para o seu escoamento. Governo nenhum, trabalhadores, governo nenhum, por maior que seja o seu esforço e até mesmo o seu sacrifício, poderá enfrentar o monstro inflacionário que devora salários, que inquieta o povo e assalariados, se não forem efetuadas as reformas de estrutura e de base exigidas pelo povo e reclamadas pela nação. Tenho autoridade, povo brasileiro, para lutar pela reforma da atual Constituição, porque esta reforma é indispensável e porque ela tem por objetivo único e exclusivo abrir caminho para a solução harmônica dos problemas que afligem o nosso povo. Não me animam, trabalhadores, não me animam, povo brasileiro, e é bom que a nação me ouça, quaisquer propósito de ordem pessoal.
os grandes beneficiários das reformas serão, acima de todo, o povo brasileiro e os governos que me sucederem. Serão o povo brasileiro e os governos que vierem, ao qual desejamos, trabalhadores, entregar uma nação engrandecida, emancipada e cada vez mais orgulhosa de si mesmo, por ter resolvido mais uma vez e pacificamente os graves problemas que a história lhe impôs. Dentro, trabalhadores, de 48 horas, vou entregar a consideração do Congresso Nacional a mensagem presidencial deste ano. Esta mensagem, trabalhadores, esta mensagem, povo brasileiro, estão bem claras e bem expressas as intenções e os objetivos deste governo. Espero que os senhores congressistas, em seu patriotismo, empreendam o sentido social da ação governamental, que tem por finalidade acelerar o progresso desse país e assegurar aos brasileiros melhores condições de vida e de trabalho pelo caminho do entendimento, isto é, pelo caminho da reforma pacífica e democrática. Mas estaria faltando ao meu dever se não transmitisse também, em nome do povo brasileiro, em nome específico desses 150 ou 200 mil pessoas que aqui estão, o nosso caloroso apelo ao Congresso Nacional, para que ele venha ao encontro das reivindicações populares. Para que ele, no seu patriotismo, seja sensível aos anseios de uma nação que quer abrir o caminho pacífica e democraticamente de melhores dias e de dias mais felizes para o povo brasileiro. Mas também, trabalhadores, antes de finalizar, quero também referir-me, povo brasileiro, a um outro decreto que também acabo de assinar, interpretando os sentimentos nacionalistas dessa nação. Acabei de assinar também hoje, ao dirigir-me para esta grande festa cívica, o decreto de encampação de todas as refinarias particulares. A partir desta data, trabalhadores brasileiros, a partir desse instante, a Capuava, a Ipiranga, Manguinhos, Amazônia e Distilaria Rio-Grandense pertencem ao povo, porque pertencem ao patrimônio popular. Procurei, trabalhadores, depois de estudos cuidadosos, elaborados por órgãos técnicos,
Depois de estudos profundos, procurei com esse decreto ser fiel ao espírito que criou a Lei 2004, lei que surgiu, lei que foi inspirada ao povo brasileiro, nos ideais patrióticos e imortais de um brasileiro também que continua imortal na nossa alma e no nosso espírito. Ao anunciar à frente desta multidão incalculável o decreto de encampação de todas as refinarias particulares, eu desejo prestar com o povo brasileiro uma homenagem de respeito e solidariedade àquele que sempre teve respeito e foi solidário com os sentimentos do nosso povo. Quero prestar uma homenagem ao grande e imortal presidente Getúlio Vargas. Trabalhadores, o imortal e grande patriota Vargas tombou, mas o povo continuou a sua caminhada. Mas o povo e os trabalhadores continuaram a sua caminhada. E eu vivo hoje um momento de profunda emoção ao poder dizer que subinterpretar os sentimentos do povo brasileiro. Ao lado dessas medidas da maior significação para o desenvolvimento do nosso país e para a participação do povo brasileiro nas nossas riquezas, especialmente nesta riqueza criada pela luta do povo brasileiro, que foi a luta memorável pelo petróleo e pelo monopólio, quando anuncio essas medidas, eu sinto que para medidas como essas, que para medidas nacionalistas dessa significação, o povo estará sempre presente nas ruas e nas praças públicas. Estará sempre nas praças públicas para prestigiando o governo que pratica atos como esse, mostrar às forças reacionárias que o povo há de continuar a sua caminhada. Nesta mensagem, trabalhadores, que enviei à consideração do Congresso Nacional, está também bem consignada duas outras reformas que o povo brasileiro exige, porque é uma exigência do nosso desenvolvimento e da nossa democracia. Refiro-me à reforma eleitoral, à reforma ampla que permita a todos os brasileiros maior de 18 anos também ajudarem a decidir do seu destino, que permita a todos os brasileiros que lutam pelo engrandecimento do seu país a também poderem participar dos destinos gloriosos do Brasil. Nesta reforma, propugnamos pelo princípio democrático fundamental de que todo alistável
deve ser também elegível. Muito bem. Isto é, que também deve ser tratado como tal. Também está consignada nesta mensagem a reforma universitária reclamada pelos estudantes brasileiros, reclamada pelos universitários, que sempre têm estado corajosamente na vanguarda de todos os movimentos populares e nacionalistas. Ao lado dessas medidas, desses decretos e destas providências, o governo continua examinando outras medidas e outras providências de fundamental importância para a defesa do povo, para a defesa especialmente das classes populares. Dentro de poucas horas, outro decreto será também dado ao conhecimento da nação. Trata-se do decreto que vai regulamentar o preço extorsivo e abominável dos apartamentos que encontram-se vazios. De todos os apartamentos, residências que estão desocupadas e que hoje chegam a afrontar o povo e o Brasil, oferecendo até pagamento em dólar para um apartamento brasileiro que deve ser entregue em cruzeiro no dinheiro do povo, na moeda desse país. Decreto está aí, ó, na sua mão. Decreto inclinado tem esse aí, ó. Estejam tranquilos, que dentro em breve esse decreto será uma realidade. E realidade há de ser também a rigorosa e implacável fiscalização para que seja cumprido o decreto do aluguel, para que seja cumprido o decreto referente aos apartamentos. Assim como também o governo, apesar dos ataques que tem sofrido, apesar dos insultos, não recuará nenhum centímetro sequer na fiscalização que vem exercendo contra a exploração do povo. E eu faço um apelo ao povo carioca, para que ajudem o governo na fiscalização da exploração contra o povo, na exploração contra o Brasil. Aqueles que faltarem à lei, aqueles que desrespeitarem a lei, explorando o povo, não interessa o tamanho da sua fortuna, não interessa o tamanho do seu poder. Esteja ele, povo carioca, lá no Laria ou aqui na Rua do Acre, que ele há também de saber pagar. Perante a lei, a responsabilidade do seu crime. Aos servidores públicos dessa nação, aos servidores públicos, aos médicos, aos engenheiros do serviço público, que também não têm me faltado com o seu apoio e com o calor da sua solidariedade. Posso afirmar
que as suas reivindicações justas estão sendo objeto de estudo final e que também em breve servidores públicos, médicos e engenheiros terão as suas justas reivindicações atendidas. Atendidas porque o governo deseja cumprir o seu dever com aqueles que permanentemente cumprem com o seu dever para com o país. Ao encerrar, trabalhadores, quero dizer que me sinto reconfortado e retemperado para enfrentar a luta que tanto maior será contra nós quanto mais perto estivermos do cumprimento do nosso dever. À medida que esta luta apertar, eu sinto-me confortado, porque sei que o povo também apertará a sua vontade contra aqueles que não reconhecem os direitos populares, contra aqueles que exploram o povo, contra aqueles que exploram a nação. Eu sei, trabalhadores, das reações que nos esperam, mas eu estou tranquilo porque cumpro com o meu dever, mas tranquilo acima de tudo, porque sei que o povo brasileiro já está amadurecido, já tem consciência da sua força e da sua unidade. E que não faltará com o seu apoio as medidas de sentido popular e nacionalista. Quero, trabalhadores, agradecer mais uma vez esta extraordinária manifestação, onde os mais significativos líderes populares vieram dialogar com o povo brasileiro, em especial com o bravo povo carioca, a respeito dos problemas que preocupam a nação e que afligem a todos os nossos patrícios. Quero dizer também, ao finalizar, que nenhuma força será capaz de impedir que o governo continue assegurando absoluta liberdade ao povo brasileiro. Nenhuma força impedirá que o povo se manifeste livre democraticamente. E para isto, povo brasileiro, nós podemos dizer com orgulho que contamos com a compreensão e o patriotismo das bravas e gloriosas forças armadas dessa nação. Hoje, com o alto testemunho da nação e com a solidariedade do povo, reunido na praça que só o povo pertence, o governo, que é também o povo e que também só o povo pertence, reafirma seus propósitos inabaláveis de lutar com todas as suas forças pela reforma da sociedade brasileira, não apenas pela reforma agrária, mas pela reforma tributária, pela reforma eleitoral ampla, pelo voto do analfabeto. Pela elegibilidade de todos os brasileiros, pela pureza da vida democrática, pela emancipação econômica, pela justiça social e, ao lado do povo, pelo progresso do Brasil. A Agência Nacional do Ministério do Ensino dos Interiores acaba de transmitir, neste momento, o discurso de sua excelência ao senhor presidente João Goulart.
além da Agência Nacional, fornecendo o som para as estações de todo o país.